Fala pessoal do Clube do Fuso, tudo bom? Guilherme Petersen aqui. Mostrar para vocês hoje uma curiosidade, porque tem muita gente preocupada com o barulho do motor do carro. O meu carro é um G1 2006. Quero mostrar para vocês que muita gente confunde barulho de motor batendo com um probleminha que tem no coletor. Eu dei uma passadinha na oficina da Hi-Torque alguns meses atrás e o ADG descobriu isso pra gente. Que tem alguma coisa no coletor que faz barulho e se a gente dá uma mexida ali ele para de fazer. Só pra galera ficar mais tranquila, não ficar tão preocupada que o motor não bate fácil assim não, galera. Ainda mais esse tipo de carro, né? Então vou mostrar pra vocês como que é esse barulho então. Se você identificar, bom que você fica menos preocupado. Vamos lá. Vou estabilizar um pouquinho aqui. Legal. Esse motor ele tá com quase 100 mil quilômetros, ele tá com 98 mil, tá? Vou dar uma olhadinha nesse barulho que ele tá fazendo, um toque. Tá escutando? Então, por muito tempo eu preocupei, achei que era problema no cabeçote, alguma coisa, válvula, não sei. Puxo, eu tinha isso na minha cabeça, eu estava preocupado com isso. Até a gente descobrir isso aqui. Dá uma olhada. A gente tira esse e esse caninho aqui, esse tubinho, na verdade, né, essa mangueirinha, e dá uma olhadinha no que acontece. O carro vai dar uma agachadinha, mas não se preocupar não. Pode ser que isso aqui gere alguma falha na injeção eletrônica quando você for olhar no scanner. Mas é só para fazer uma demonstração, depois eu vou apagar. Viram como é que o barulho parou? Eu gosto de tirar as duas. Olha só, o barulho parou. Acabou o barulho. Agora tá tranquilo. O que a gente pode fazer agora? Coloca de volta. E acabou o barulho. É essa e essa mangueirinha aqui que a gente tira. Então se você está desconfiado que o seu motor está fazendo barulho, um toque, é um probleminha no coletor, pode ser um sinal de que vai dar problema no futuro, não está estragado, tá ok? Não precisa ficar preocupado. Isso aqui é só para você tirar o desencargo de que o seu motor não está batendo, tá? Muita gente reclama com a gente lá no e-mail do Clube do Fuso de problema com barulho no motor. Isso aqui é para tranquilizar, para mostrar que o motor não bate tão fácil assim. Não é um motor que dá problema normalmente, só se você não cuidar, não acompanhar o óleo, enfim, câmbio, se você também não trocar o óleo também pode dar algum problema. O que a gente recomenda? Mantenha a manutenção sempre em dia para você aumentar a vida útil do seu motor, ok? Com essa dica aqui, vocês podem ficar um pouco mais tranquilos quanto à durabilidade do Duratec 23, né? Esse que é o nome do nosso motor aqui, o 2.3. Uma curiosidade para vocês, o 2.5 já não tem mais esse sensor aqui, ok? Essa dica só vale para o Ford Fusion G1, ok? Primeira geração, motor 2.3, ok, galera? Guilherme Petersen aqui. Acessem lá www.clubedofusion.com.br, se inscrevam lá na nossa newsletter para poder acompanhar as novidades, ok, galera? YouTube também, youtube.com/clubedofusion, facebook.com/clubedofusion, pode adicionar lá que a gente vai conversar com vocês lá, estaremos à disposição. Tá certo, galera? Um abraço, valeu!